Cola lá, cola lá!
essa bola aqui. Não gira não, cara. Trabalha a bola. Ou chuta pro gol, ou solta a bola pra alguém. Tá jogando os três juntos. Ei, Luan. Ei, tá errado, cara. Pois é só, Gustavo. Vem, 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 vem. Ei, Zé, vocês três aí, vamos, Wendel, vamos, Wendel, tá voltando pra quem? Vai ser minha bola, cara! Tá no gol, Luan! Pra frente, pra frente, pra frente, pra frente! Ei, Davi, dribla aí não, Davi! Ei, ei, a palma, segurando, pessoal! Vai, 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 Lito, vai, Lito, vai, puxa, Lito! Vai, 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 vai! Dois, aí, dois! Trava na bola, Lito, Lito! Solta a bola, Wendel! Ele te amou, então, ele te amou, hein, Marquinhos. Tomei tudo, aí fiz nada. Ele te amou, agora você me disse o que era. Ei, Wendel! Terceira vez, solta a bola, cara! Jogar daqui mesmo, cara. Ninguém chuta pro gol, não chuta pro gol, não tá me sendo de ficar uma só, cara. Agora, calma. Lá no gol. Passou.
Ah, não. Tá lá. Pegou, pegou. Só Newton. Ô, garotinho. Os barbinhos. E o pai dele é o culpa tu, vai ser melhor também. Ei, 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 pegaram a bola. Calma, vocês estão rifando a bola. Vira aí. O goleiro de bater é meio. O goleiro de bater é meio. O goleiro de bater é meio. Só que tem goleiro. Tem. Oxi. Você é em segundo quadro, gente. Aí, vai lá pro Ramin. Vai passar a Surana. Bora, bora, não, segundo trabalho, bola, rápido e fácil. Fala mentira. Ui, pra bola, não, dá no pé de alguém. Bora, Janiel. Tá no gol, hein, tá no gol, hein. Cuidado desse meio, tá bom, nosso amigo. Lá. Como é que você tá quatro dias, né? Vamos beijar a nossa mãe. Não, sai pra sério, né? O barão ali, ó, pra matar o couro. E nele, foi pra copiar de banho? Não, não, foi pra copiar de banho. Quem tá me chamando? Solta a bola, fácil. Mas que no goleiro! Vamos lá, bola, vou puxar, vai bola, vai! Tá com o fim de ali! Legal do presídio. Ô, cara, me coma. Foi não, né? Ô, Marquinhos. Cadê o Vitor?